Depois de fazer sucesso no cinema oriental, A Hora do Rush foi a primeira grande produção de Hollywood protagonizada pelo ator Jackie Chan, abrindo caminho para ele se tornar um astro mundial. Ed Murphy era o preferido dos produtores para viver o personagem do detetive Carter, mas o ator recusou. Martin Lawrence também foi procurado antes de Chris Tucker ser contratado para o papel. Em exibições de testes, antes da estreia no cinema, o público disse que queria ver mais Jackie Chan no filme. Então os produtores gravaram novas cenas antes do lançamento nos cinemas, incluindo a do vaso gigante. Chris Tucker improvisou boa parte das suas falas, o que deu bastante trabalho aos editores. A cena em que seu personagem negocia com o informante Stucky, que foi interpretado pelo ator John Walkers, por exemplo, teve tanto improviso que diversos erros de continuidade tiveram que estar no corte final, para que os diálogos fizessem sentido. Jackie Chan contou que quase sofreu um grave acidente durante as filmagens. Numa cena em que passa por caixas de metal que se colidem a menos de segundos depois da sua cabeça passar por elas. Foram lançadas duas continuações em 2001 e 2007. Chris Tucker disse não apenas que um filme novo vem por aí, mas que será o melhor filme da franquia.